Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Vamos tentar jogar Stuntmania Reloaded hoje. Não sei nem como é que é os comandos disso aqui. Ok, vejamos. Vamos lá. Crazy. Tá. Bloqueado. Tem que ir com o Trails por enquanto. Então vamos com o Trails, ué. Well done, o quê? Só quero tocar os comandos. O ASD ninguém merece. Isto. Agora sim. Agora sim. Acho que eu sei em outro lugar. Joguei nitro. Nitro M. Espaço pula. Ctrl faz as coisinhas. Tá. Pô. Ok. Quase que eu tenho que ir. Pra cá. Eu acho. Eu acho que eu não devia ter feito isso. Não entendi muito bem qual é o objetivo disso aqui. Certamente não é subir naquela pedra. Teleporte. Ok. Como é que eu teleporto? T? Não, dá pra subir na pedra assim. Tem um coisinho ali pra pegar. Eu acho. É. Não me pergunte como é que eu fiz isso. Vamos subir aqui. Isso, pula por cima do aqui. É, daí quando é que subir dele não sobe. Tá complicado aqui, hein? Pera aí. E aí, lá. Certo. Onde é que é o outro agora? Onde é que tem outro coisinha agora? Eu tô tentando entender pra que servem essas coisinhas. Deixa eu ver, teleporte, câmera, nitro, papo. Eu vou ter que fazer a volta. Dá só pra descer aqui? Será? Dá.
Daria, se eu tivesse ido no lugar certo. É, acho que eu buguei o jogo. Peraí. É. Acho que eles não esperavam que o cara fosse. Se alguém fosse conseguir errar as coisas desse tamanho ali. Pega essa coisa logo. Tá. Eu poderia ter ido duas coisinhas. Mas lá tem um solzinho pra pegar. Cadê? E como é que eu pego ali essa coisa? Tá, super pulo, ok. Realmente eu vou ter que limpar aqui. Será que eu consegui? Incrível que pareça. Voando ali, mas deixa quieto. Acho que não tem exatamente um objetivo muito específico aqui, a não ser pegar todas as coisinhas. É, tá com pulão mesmo. Tem que mudar a câmera essa coisa. Ok. Não? Tá. Chegar lá. Aí é praticamente um pulo pra morte. Eu acho que não tem outro lugar pra eu ir. Ótimo, eu consegui errar o lugar ainda. Eu voltei pro começo. Bom, acho que também por enquanto, só pra ver qual é que era do jogo. Então, brigadão pra quem acompanhou e até.